Não gostam de ser filmadas? Gostam de ser filmadas? Sim. Gostam? Sim, sim. Então vá, um sorriso bem grande. Aqui tem uma placa da Ana Maria, contamos com os meus ouvidos, há uma placa na frente para o destino inicial. Vamos chegar, vamos sentar no centro do terreno. Que lindas! Obrigada.